Boteco. Aí fudeu. Kepler. Rafael tá aqui já? Ah, a gente tá jogando com os bonecos que a gente quer, velho. Você joga com o boneco que você quer, mas é. A gente só trola mesmo. A gente só trola mesmo se for uns caras bem escroto. Quem? Não, o cara é Smurf, a gente não conhece. Então, sei lá, tipo. Zeus do Core. É o Zeus do Core a gente trola. Que não é. Não teve coragem, não teve culhões. Barulho de espaço. Swingstone é louco, né? Ah, otário, toma esse refrite na boca. Vai dar bioclo. Mas a gente pegou um Lusk, ele pegou triple kill na jogada da partida. Ele derrubou 3 pra fora do mapa. É, no final da partida o cara... Caralho, mas essa zara tá demorando muito pra lutar. Vou nela, tá quase morta a Faro. Zara não pegou ult, hein? Tá louco. Já era pra mim estar com outra ult, já. Devia ter lutado. Minha merda tá com de vida. Ela não juntou. Não juntou. A diva sugou. Tudo isso pra diva sugar. Parabéns. Mercy tá morto? Nossa, achei que eu ia morrer. Tá quase morta, tá fora. Boa, Clã. Mano, eu nunca mais espero essa Zara lutar, velho. Esperei o jogo inteiro, ela lutou. Ela lutou pra diva sugar a ult dela, velho. Não, mas eu achei. Não é, mas eu achei que ia ser mais rápido, mano. Tinha uma diva ali, velho. Mano, esse mec, ele é parceiro do. Esse cara, ele fica na parte do Perseus, das novas. É um gênio, eu acho que ele não é, mas ele é mestre.
Boraclun. Coitado do Mecha Guto. O cara formou um time de 6 e a gente bateu nele. Agora tá só ele, tá perdendo. Eu gostei. Vai dar B.O., vai dar B.O., vai dar B.O. My ultimate is almost ready. My ultimate is charged. Using your kill. Não, clã. Não matei, o soldado tá com de vida ali dentro. O Genji também. Vai pra frente. Oh, quando o Genji lançou, ele dava 150 de dano com a espadada. Eu tava vendo um vídeo lá do Genji, tipo, review dele no começo. E ele matou a Trícia com hit kill, velho. Tipo, naquele negocinho de... Não, não, ele deu só uma espadada. Naquele negócio de preview, tá ligado? Dos personagens do Overwatch. Tá bem, que tigre. Agora as áreas ficam mais rápidas. Beleza. O Luz provavelmente voltou. Só que eu não peguei. Pode pra ver. Não, papelinho. Morreu. Revive, clã. Eu preciso de cura, clã. Vamos, cara. Uta. Agora não precisa, né? O cara tá esperando o mundo acabar. Nossa, ele salvou. Ah, eu gostei. É, ele entrou, pegou só umas áreas e eu morri de novo. Eu não vou mais combater com esse cara, não sei porque eu repeti o mesmo erro, velho. Outra vez, achei que. Vai, team. De healing, Red Bull. Nossa, otário. Não, Red Bull. Nossa. Tentar fugir. Tentar fugir, o cara me deu um bocão. Ainda bem que ele trocou. E aí eu não caio mais no bait dele. Achando que ele vai matar alguém. Se ele pegar alguém. Morreu, hein? Vamos.
Me puxou, boa. O cara se sacrificou por mim. Não queria esquecer disso. E os mesmos caras da partida passada, não é, o Regin? Gerard? Será que agora eu vou confiar no Mazari? Eu acho que eu confio. Eu confio. Aí. É fraco. O Ido nesse ponto aqui não é ruim, não, velho. Ah, fudeu. Não é que ele me sonou. Vai que eu confio em você. Aí eu gostei. Tem uma sombra na esquerda. Como é que ele é na esquerda? Linga. Cara, tá bravo, hein, Kofi, cara. Aí eu gostei. Nossa, nem refleti isso, né? Maluco. Pato burro. Mas fica metade da vida, quase morre. Não empurra ela, Winston, não empurra ela, Winston. Tá com de vida agora. Não, ah. Tá com tão útil, Fafé. Ah, tô morto. E talvez a gente não perdeu o ponto. Se a gente não perdeu o ponto, outro. Não precisa. Precisa levar o pai. Um de vida. Boa, clã. Não sei. O cara quer continuar no time. Os caras tão loucos.